Oi gente, nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer esse lindo vaso. Agora eu vou mostrar a vocês como eu fiz o suporte para usar a forma. Eu comecei usando 3 medidas de areia, uma medida de brita e outra medida de cimento. Fui acrescentando todas aos poucos com a água e mexendo. Esse é o ponto ideal da massa para o suporte. Agora eu coloquei toda a massa nesse balde, deixando o ferrinho mais alinhado possível. Agora vamos ao que interessa, vamos fazer o vaso. Primeiramente eu coloco o gabarito da areia, como vocês estão vendo. Eu vou acrescentando areia até formar um monte. Nesse momento precisamos ter um pouco de paciência, porque o monte é formado aos poucos. E lembrando que a areia precisa estar nesse ponto. Este é o ponto do cimento. Agora vou começar criando a borda do vaso, preenchendo por completo. Tendo concluído a borda, acrescento um pouco de água na massa para despejar aos poucos sobre um monte de areia. Esse é o ponto ideal da massa. Agora vou jogando a massa sobre o monte, criando assim uma camada até formar uma espessura ideal. Ao acrescentar a massa, precisamos ir girando a peça para dar o formato do nosso vaso. Quando se obtém uma boa quantidade de massa, usamos a colher de pedreiro para ajudar a colocar a massa e preencher toda a areia, começando assim a criar a estrutura do vaso. Como vemos, o vaso já está quase pronto. Nesse momento, eu coloquei a calda de cimento e vou girando até o vaso ficar bem bonito. Aqui o vaso já está pronto, com os furos da água. Como você pode ver, o vaso está bem acabado e um ótimo acabamento. Agora, para finalizar, eu faço os pés do vaso. Vou cortando até ficar com o pé do tamanho desejado. No dia seguinte, o vaso já seco, eu desenformo. Como você pode ver, o vaso ficou na espessura ideal. Agora vamos dar acabamento ao nosso vaso. Primeiro eu passo uma camada de tinta, deixo secar por um instante. Quando eu vejo que já secou, eu vou e passo outra mão de tinta. Lembrando a vocês que o próximo vídeo será a fabricação do gabarito. E agora fique com o nosso lindo vaso prontinho.